dia, pessoal. Aqui é o Márcio do Cantinho de Casa e hoje eu venho trazer uma informação super importante aí para você que tem frutífera na sua casa. Seja frutífera plantada no chão ou seja frutífera plantada em vaso. É isso mesmo. Esse nutriente que está nessa colher aqui, ele é super importante para o desenvolvimento da sua planta. Na verdade, ele é o principal nutriente para o desenvolvimento da sua planta. Tanto para ela bombar no crescimento dela aí, ter as folhas bem verdinhas, quanto para frutificação. É isso mesmo. Ô Márcio, você está mostrando aqui o pezinho de cajamanga anão aqui, todo cheio de frutos aqui. Isso aqui eu tenho que usar apenas no cajamanga anão? Não. Você pode usar aí em todas as suas frutíferas e nas outras plantinhas também. Siga as orientações que eu vou passar aqui no vídeo, que você vai ter ótimos resultados, ok, pessoal? Então, esse nutriente aqui que eu estou mostrando para vocês, o nome dele é ureia, ureia agrícola. Por que, Márcio, que ele é tão importante assim para o desenvolvimento da sua planta? Ele tem na composição dele 46% de nitrogênio. Ô, Márcio, qual que é a importância do nitrogênio para as minhas plantas? Pois é, pessoal. O nitrogênio, ele está presente aí no DNA das células da sua planta. Além disso, ele é responsável aí pela formação das moléculas aí que fazem a fotossíntese também. Além disso, como eu falei para vocês anteriormente, ele é o principal responsável pelo crescimento e desenvolvimento da sua planta. Por isso que ele é tão importante para você fazer a adubação da sua planta aí. Ah, Márcio, qual que é a forma correta de eu utilizar isso aí? Você vai pegar uma colher disso aqui e vai jogar em cima da sua planta? De forma nenhuma. A primeira coisa que você tem que saber é que você não deve usar só a ureia. Por quê? Se você usar só a ureia, você está alimentando a sua planta somente com nitrogênio. É amplamente recomendado que você faça uma adubação aí também com adubo orgânico. Você pode usar aí resto de composteira, você pode usar também esterco curtido, que faz muita diferença para complementar a adubação da sua planta aí. Márcio, então qual que é a forma de usar esse nutriente da forma correta? Então, muita gente fica com dúvida e acaba usando demais. A proporção que você tem que usar, lembrando que eu vou explicar aqui para vocês também em relação à utilização, à forma de utilização. Aqui eu tenho um recipiente de 1 litro de água. Eu vou colocar apenas, muita atenção nessa hora, 3 gramas. Se você for fazer uma medida maior, você vai colocar aí 30 gramas para 10 litros de água. Mas aqui, como eu estou fazendo aqui apenas 1 litro de água, você vai colocar apenas 3 gramas. Márcio, você está diluindo isso aqui num litro. Você tem que usar isso aqui na sua planta de quanto em quanto tempo? Então, pessoal, você tem que usar isso aqui na sua planta de 15 em 15 dias. A partir do momento que você já misturou bem aqui, ele já se dissolveu, aí você já pode regar na sua planta. Por isso que eu falo para vocês que vocês têm que tomar cuidado e não usar mais do que isso. E nunca use esse nutriente aqui após a chuva. Por quê? Se você usar ele após a chuva, você vai perder ele para a atmosfera. Eu vou contar para você uma super curiosidade da ureia que poucas pessoas sabem. Muita gente não sabe, mas a ureia, ela também é encontrada na urina. Aquele cheiro que existe na urina é por causa da ureia. Eu não estou falando para vocês usarem urina na adubação das suas plantas, não. Mas aí fica a curiosidade. Então compartilhe esse vídeo aqui com todo mundo que tem frutíferas, pois com certeza ele vai te agradecer, pois esse adubo aqui é sensacional. Aquele abraço para vocês, não esqueça de deixar o like e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!